Olá, boa tarde. Estamos começando mais um programa aqui na TVSU, programa Beto Madeira. Ainda há pouquinho nós tivemos um programa com o Cauã Coelho, o programa Bola Rolando, sorteio de caneca. Então já deixa eu fazer uma propagandinha aí para que você possa participar do programa Bola Rolando com o Cauã Coelho, que vai ao ar o programa ao vivo sempre nas segundas, quartas e sextas, às 3 da tarde. Você pode escrever ali embaixo no vídeo de hoje, ou então. Você pode participar escrevendo, mandando uma mensagem. Pode escrever embaixo do vídeo ali, do último vídeo, por exemplo, do programa de hoje. Escreve embaixo que você quer participar do sorteio da caneca. Esse sorteio será feito com todos os participantes que dizerem que querem participar. E a caneca pode ser entregue em qualquer lugar do Brasil. Isso mesmo. A equipe do programa Bola Rolando manda na sua casa em qualquer lugar, tá certo? Então tá certo. Olha, daqui a pouquinho o nosso convidado aqui hoje é o popular Totó do Esporte Clube Esplanada, tá disputando o campeonato da LARME aqui da LUDE, né, aqui na região. Daqui a pouquinho é o nosso convidado. Quero lembrar você que na segunda-feira, na próxima segunda-feira, vai o nosso convidado aqui, então, é o joalheiro Carlos. Isso mesmo, é o nosso convidado às 4 horas da tarde. E na quarta-feira, a nossa convidada aqui é a candidata a deputada estadual, quarta-feira, semana que vem, candidata a deputada estadual pelo PPS, a Tati Teixeira é a nossa convidada. E na quinta-feira, o João Paulo Teixeira volta falando um pouquinho mais sobre a sua trajetória política comunitária, para que você possa conhecer um pouquinho mais sobre a trajetória comunitária no Brasil através do um dos criadores dos movimentos populares no Brasil. Ontem nós tivemos o programa Aprendendo a Ser com a Giane Suete e Lenise Paraíso. E o convidado foi o empresário do setor de barbearia e palestrante, Volney de Benho. É uma entrevista sensacional que está embaixo, né? Que está embaixo aí, no nosso vídeo, aí está no nosso canal, nos canais TVSU Comunitária, nos Facebook, TVSU Comunitária, MFSU Morro da Fumaça e Beto Madeira. Os nossos programas são sempre transmitidos ao vivo por esses três Facebooks que eu acabei de citar. Lá no YouTube TVRSU, todos os vídeos que são confeccionados são colocados lá no YouTube e também pelo nosso canal oficial tvrsu.com.br. Tem alguém aí, Rádio? Vou mandar um alô? Vamos lá então. Quem? Giovanni Souza. Grande Giovanni, comunitário, uma hora dessa a gente vai conversar, Giovanni. Cláudia Bernardi. Bernardo. Cláudia Bernardo. Emerson Leme, Meme, Emerson Meme, Fábio Pacheco, Mário Mirelli e Josiane Madalena, Josiano Madalena Zanella. Tem as datas. A todos vocês, muito obrigado. Compartilhe aí o nosso vídeo. Sayonara também, muito obrigado pela sintonia conosco. Muito obrigado a todos vocês. Compartilhe aí o nosso canal. Tem as datas comemorativas de hoje, vamos lá? Antes que chegue o nosso convidado, daqui a pouquinho já está chegando aí. Vamos lá, então. Hoje é Dia da Cruz. Dia Nacional do Frevo. Nascimento da cantora Emily Winehouse. Vamos para frente? Como é que é? Aconteceu a eleição. Aconteceu a eleição dos deputados da Assembleia Constituinte. Hoje é dia de São Matérnio. Materno de Colônia. Fechou? Pois bem, nós vamos a um breve intervalo, já estão o nosso pessoal aí. Nós vamos a um breve intervalo e voltamos em seguidinha, então, com o nosso entrevistado aqui na TVSU. Voltamos já.
Anywhere you go. Cherry Pet Shop. Na Cherry Pet Shop você encontra de tudo para tratar bem seus animaizinhos de estimação. Banho e tosa, tosa artesanal, hidratação, estética animal, rações e produtos medicinais. Aqui na Cherry Pet Shop, seus sinceros amigos terão tratamento VIP. Venha conferir. Fica na rua Antônio Guglielmo e Sobrinho, 208, Centro Morro da Fumaça. Telefone 3434-1904. WhatsApp 8828-6418. Cherry Pet Shop. Você procura um lugar ideal que ofereça as melhores opções de lanches? Trailer do Chico Bento, o melhor prensadão, os mais deliciosos lanches para toda a família. Próximo à Caixa Econômica Federal em Morro da Fumaça. Telefone 3434-1639 ou 99625-4512. Com entrega a domicílio, Trailer do Chico Bento. Venha conhecer. Olá, continuamos então com o programa Beto Madeira nesta sexta-feira, final de semana. Vamos dar uma arrumadinha na câmera, ficou bom? Totó, ficou um pouco. Totó, não, aí pega outra cadeira aqui, pega outra câmera aqui. Isso. O nosso convidado de hoje é o Totó do Esporte Clube Esplanada. Isso mesmo, daqui a pouquinho. O Cauã é o nosso modelo aqui para apresentar a camisa, né? O nosso futebolista vai apresentar a camisa aqui. Ele está vestindo a camisa do o jogo camisa novo do Esporte Clube Esplanada. Daqui a pouquinho ele vai entrar aqui para você conhecer, saber, conhecer a camisa, a nova camisa, camisa muito bonita. Da equipe da Esplanada, que teve a última partida, foi bem, mas não conseguiu ganhar o jogo. Boa tarde, Totó. Boa tarde, Beto. É um prazer aqui, já estou virando, né?
Figurinha. Claro. Virou figurinha repetida, mas a gente fica contente com a oportunidade aí dada aí para vocês aí, né? Tô eu, o Harley aí, que estão nos ajudando e muito, né? A mostrar o nosso trabalho lá dentro do nosso bairro. Faz parte da nossa convivência já, Totó. Vem sempre. Vem o dia marcado, vem o dia que não tiver marcado. Se a gente tiver entrevista, a gente tira uma folguinha e vamos sempre estar conversando. É, Totó, vamos falar um pouquinho do... Já que não veio o Jucinei hoje aqui, vamos falar um pouquinho do almoço antes da gente entrar no campeonato? Sensacional almoço que a Associação de Moradores do Bairro Esplanada realizou no último domingo, né? Ah, com certeza, né, Beto? O apoio da comunidade, tivemos bastante também apoio aqui do Morro da Fumaça, onde vendemos muitos ingressos aqui também. E, então, eu acredito que está todo mundo lá satisfeito. Hoje à noite vai ter o balanço lá para a gente saber tudo certinho, como é que foi as vendas, tudo certinho, mostrar tudo certinho lá depois para dentro da comunidade, mas com certeza foi um sucesso. Gente, nós tivemos esse almoço. Foi eu, a Isete, que estava de aniversário, né? O Hallen estava lá também, foi a Agnes, a Iris. Gente, foi sensacional. Eu tenho ido a almoços bem servidos, né? Mas igual como foi lá, estava sensacional. Você, no próximo... E são sempre bem servidos assim, né, Totó? Ah, com certeza, né? Agora eu não venho aqui na cabeça ao certo, mas eu acho que é a terceira ou a quarta festa que a gente faz ali, e o sucesso é sempre o mesmo. Muito bem servido o dia que o pessoal do bairro, vê só, bairro, não é balneário, do bairro Esplanada, lá no balneário deve fazer almoços, jantares bons também. Mas no bairro Esplanada oferecer jantar, vai com a sua família que você não se arrepende, porque o tratamento ali é VIP e a alimentação é sensacional. Tem alguém aí, Halê? Vamos lá? Fratelli. Everaldo Alcides Rocha, Afonso Vieira e Bruno Forcellini. A todos vocês, muito obrigado. Lembrando que hoje, aqui pegando o ganchinho ali, hoje é dia também de prensadão. E é lá no trailer do Chico Bento. O telefone passando aí embaixo aí. Eu já nos intervalos a gente apresenta aí o vídeo do trailer do Chico Bento, que aliás esteve de aniversário na semana passada, no último domingo. Com show ao vivo e tudo mais. Inclusive tem um vídeo aí rodando aí. Parabéns aí, Alcides. Parabéns aí, Chico Bento. Show de bola. Por isso que a casa é cheia. O movimento muito bom. O atendimento também é VIP. E a alimentação aí sensacional. Muito boa mesmo. Show de bola. Totó, vamos agora falar da equipe. A equipe estreia com uma equipe, a Esplanada, ela estreia com uma equipe muito boa nesse campeonato, Campeonato da Lude, né? Campeonato de Sarense, né? Campeonato de Sarense, é. Realmente, Beto, todo ano a gente monta, né? A gente procura montar, a gente tem uns 3, 4 jogadores ali que acompanham a gente, mas a gente sempre está dando oportunidade, como foi falado no vestiário, que tive essa oportunidade de ouvir, né? De pessoas, até um jogador nosso que disse que mora na Isara, lá no centro, e nunca teve uma oportunidade, né? E aí, graças a Deus, agora ele está junto com a gente está dando essa oportunidade para ele, e está show de bola, está contente com a gente ali, por causa que a simplicidade é quase a mesma levada do almoço para dentro de campo também, a simplicidade que a gente trabalha dessa forma, né? O novo vestuário foi de arrepiar. Inclusive tem um vídeo aí passando aí do Totó, passando as instruções, fazendo uma mini palestra motivacional para os jogadores. Foi sensacional. É sempre assim, Totó? Ah, é sempre assim. O começo é um pouco mais devagar, por causa que a gente está no meio da competição, tem gente chegando estranha, né, que não conhece bem a gente não gosta muito de arrepiar, mas depois, com o acompanhamento do campeonato, a gente vai apertando, a necessidade vai existindo e a gente vai tentando cada vez mais, né, a passar aquela motivação para os jogadores. Foi 1-0 São José, aquele dia nós perdemos em casa. O que levou a isso, já que a equipe jogou bem, Totó? Futebol, Beto. Futebol é isso, cara. Então, daí, dizer que o placar foi injusto, a gente vai, né, desmerecer lá o São José, que veio com uma proposta muito boa, né? O Nardo lá está de parabéns lá com a proposta dele. E conseguiu levar um resultado positivo lá para dentro de Sara, que foi comentado que ali não é fácil ganhar, então o time do Nardo é que está de parabéns, né? Foi mais competente e conseguiu a vitória. A gente vai continuar nesse caminho, vai buscando cada vez mais melhorar e alcançar o nosso objetivo, que é a classificação.
mudaria a equipe para o próximo jogo? Algum jogador? É, Beto, existe o Campeonato Cearense, ele é praticamente todos os domingos à tarde, né? Mas com o acompanhamento que existe o da Alarme, então as equipes se proporam a fazer alguns jogos de manhã para tentar aproveitar os jogadores da Alarme, né? Então nós temos, domingo que vem nós já vamos ter o melhor zagueiro aí da região aí, o Scheider, né? Ele vai estar com a gente, porque nós vamos jogar de manhã. E o time deles também, né? Vão ter mais três jogadores, vão ficar mais forte ainda, mas a gente vai lá para fazer o equilíbrio e fazer um bom jogo e tentar buscar a vitória para arrumar ali aquele estrago que foi domingo retrasado no nosso campo. O time jogou bem, não conseguiu a vitória e é obrigado a buscar o resultado, né? Joga em casa no próximo jogo? Não, nós jogamos fora, né? Ah, vamos jogar esse fora. Esse agora é fora. É fora. Joga contra quem? Nós jogamos com a fortíssimo, o Real, né? O Real, o atual campeão do atual campeão. E vem com a mesma força, né? Mais forte ainda, mas também existe por parte do Real respeito pela esplanada. E a gente vai lá respeitando, mas vamos tentar buscar o equilíbrio e tentar ganhar a vitória, fazer a vitória. O jogo vai ser onde? Qual o estádio? O jogo vai ser lá na primeira linha, às 10 horas da manhã, né? E, então é o campo do Flamenguinho. Então é um acesso fácil de chegar lá. E a gente até convida aí todos os nossos torcedores para que vá lá domingo de manhã lá comparecer lá, ajudar a gente, que vai ser um grande jogo. Então, como é que está a classificação aí, já que começou o campeonato, é muito cedo ainda, mas dá para ver aí quem conseguiu os três pontos, quem não conseguiu. É, no momento nós estamos no G4 ali, numa briga ali com o Fúria ali, que se classifica 4, né? Então, no momento, com uma rodada só, a gente perdeu também, mas a gente está ali junto com, se eu não me engano, é com o Fúria, assim, nós estamos ali e, juntos, né? Por causa que perdemos, todos os dois perderam de 1-0, né? Então nós estamos ali brigando ali para ficar nesses 4. Ou seja, são três jogos nessa primeira rodada, são três jogos cada equipe? Não, são 5 jogos, né? 5 jogos? 5 jogos. Ah, porque são 8 equipes, né? São 6 equipes, seis, né? Equipes. 6 equipes na chave nossa, né? Então dá 5 jogos. São quantas chaves? São 2 chaves. Ah, 2 chaves de 6 equipes? Uma de 7, né? Uma a de 7? A chave B é com 7. Ah, correto, correto. Então, nessa primeira, vocês vão ter 5 jogos. Então, o campeonato não dá ainda para dizer como é que pode, quem vai chegar na frente, porque, como tu falasse, o jogo é imprevisível. E hoje não tem mais equipe ruim, né, Totó? Não, hoje não existe mais o fator campo, né, Beto? Hoje existe a capacidade lá dentro, né? A gente conseguindo encaixar um bom jogo, então a gente vai lá com essa esperança aí, né? De a gente encaixar um bom jogo. Já 2 anos seguidos fizemos 2 bons jogos com o Real, né? Eles nos respeitam muito, assim como nós vamos respeitar eles, mas a gente vai lá tentar buscar a nossa vitória. O resultado lá dentro. O Real ganhou na última rodada? É, o Real assusta, né? Então assusta. O Real foi que fez a abertura do campeonato, né? Por ser campeão ano passado e já estreou, ganhando um time lá muito forte também, que é o Jaguaras, estreou com 7-0, cara. 7-0? 7-0. Poxa vida. O Real, então... Mas assusta o time da Esplanada, Totó? Não, agora o compromisso a gente vai jogar tudo pra cima do Real, né? O Real é que tá com o compromisso, o Real que tá jogando em casa, o Real é o atual campeão, o Real é que tem um compromisso de partir pra cima da gente e tentar, né, trazer os 3 pontos pra eles. Mas a gente não, a gente vai lá tranquilo, vamos ser a surpresa, Beto. Nós vamos lá pra ser a surpresa, pra dar um equilíbrio e a Esplanada continuar com esse nome forte dentro de Sara. Tenho certeza que uma vitória lá vai repercutir muito, né? E a Esplanada vai se agigantar cada vez mais dentro do campeonato. O próximo jogo em casa vai ser quando, Totó? Vai ser passando esse domingo no outro, né? Contra os Jaguaras, né? Vai ser amanhã ou à tarde? Aí, Beto, falta definir muito, por causa que a gente procura definir. Os nossos jogos em casa, quem pode definir amanhã ou à tarde somos nós, né? Certo. Então a gente depende de alguns jogadores, tipo o Scheider, por exemplo, se venha não venha jogar na Alarme, a gente pode fazer até à tarde, né? Se ele for jogar na Alarme, a gente passa para de manhã. Falasse aí que tem a estreia de um jogador que não jogou no último jogo, qual é o jogador mesmo? É esse Scheider, né? O Scheider. Tá, um jogador hoje na equipe, ele faz a diferença, Totó? Por exemplo, no próximo domingo terá um jogo. Ele pode fazer a diferença, esse jogador, nesse jogo? Olha, Beto, eu, pelo menos, eu trabalho da seguinte forma, né, cara? Eu trabalho mais no coletivo, né? Um jogador é importante, então eu passo toda a vida para os jogadores que no nosso grupo não existe uma estrela, existe uma constelação, né? Onde todos têm que brilhar. Totó, o que
por exemplo, tu gostaria que acontecesse no último jogo que não ficasse satisfeito como treinador? O que acho que poderia melhorar? Melhorar como assim? Dentro da competição? Não, dentro da própria equipe. Dentro da própria equipe? É, no jogo, próximo jogo que você, por exemplo, diria assim, olha, pessoal, nós jogamos assim, nós precisamos mais essa linha aqui que eu estou determinando. Olha, Beto, eu até me surpreendi, cara, por causa que o primeiro jogo nós jogamos com uma defesa montada na hora, né, cara? Foi um troço assim e os rapazes estão dando uma resposta, deram uma resposta muito boa, né? A gente trabalha toda a vida para tentar melhorar, né? Posicionamento, hoje nós estamos trabalhando bastante com posicionamento, uma tática de jogo. Nós já temos uma tática de jogo hoje pronta já para ir jogar lá domingo, certo? A gente vai jogar lá fechadinho, mas sempre buscando também o ataque. Então, e os jogadores estão assim se respeitando. Até, inclusive, né, eu quero dar um abraço aí no meu centroavante, o filho do Beck, e realmente ele disse, pá, o pai ficou bravo comigo, cara, por causa que, pá, eu toquei pouco na bola. Eu disse, pô, cara, tem hora que nós temos que se sacrificar, né? É o esquema que exige aquilo ali, então vamos tentar trabalhar dessa forma. Então os jogadores estão respeitando bastante e a gente vai lá tranquilo e consciente que a gente vai cada vez crescendo mais dentro da competição. Então não tem muito o que me queixar assim, pá, poxa, poderia ser diferente, poderia ser... Tá tranquilo, o jogo que tranquilo. Faltou foi um pouco de sorte, então. O que faltou foi a sorte, faz parte do futebol, o goleiro do São José estava numa tarde excelente, né? E o São José com o mérito, né, que conseguiu segurar, e então isso aí é parte do futebol, como o domingo que vem a gente pode ir lá jogar por uma bola e vencer o jogo. Então é tudo, isso aí faz parte do futebol, e hoje já está entendido dentro da esplanada, entendido pelos jogadores que o futebol é feito dessa forma. Show de bola. Vamos chamar aqui o Cauã, o nosso... Para depois a gente encerrar, vamos chamar o Cauã. Onde é que está o Cauã? O Cauã está com vestiu a camisa. Eu acho que já vestiu a camisa. Está aqui, já. Vem cá. Hoje o Cauã foi alvo de muitas piadas aqui, pelo tamanho dele. Então vamos botar bem aqui no meio aqui da gente, aqui, Cauã. É isso. Show de bola aqui, vem aqui. Isso, essa aqui é a camisa, né? Essa aqui é a camisa do Esporte Clube Esplanada. Inclusive tem uma TVR sua aqui embaixo, olha aqui, ó. Vê só. Então tá aí, a camisa é um pouquinho grande, mas aquilo que muita gente falou ainda há pouco, o Cauã ainda é pequenininho. Vai crescer, né, Cauã? É, a meta é chegar em 70 até ano que vem. Dizendo que a meta é chegar os 70 até o ano que vem. O Totó também é baixinho, né, Totó? Ah, sou baixinho. É. Dizem que os bons perfumes estão nos pequenos frascos. Né? Ah, show de bola. Essa camisa aqui tem diversos patrocinadores aqui. Uma camisa bonita, né, Totó? Uma camisa tem. Ela é toda patrocinada, aí, né? Aí, o número 34. Toda patrocinada, show de bola. Se não fosse, Beto, uma observação, se não fosse muito abusar aí do Beto Madeira aí, com o Rainer aí, de passar os patrocínios aí para dar uma divulgada no nosso patrocínio, para os nossos patrocinadores, né, ficarem um pouco mais contentes. E também dizer aí pro público aí que gostaram da camisa, com certeza por ela ser linda, que passando esse domingo no outro, nossos jogos vai ser em casa e nós vamos fazer um sorteio de duas camisas. Duas camisas ainda estão sendo sorteado, né? Quem querer adquirir a maneira de entrar nesse concurso aí para ganhar essas camisas aí, nós estamos lá à disposição, lá com os telefones lá. Quais os telefones que as pessoas podem ligar? Roberto, nós temos com 998-328786. E também temos um outro lá que é o 886-680368. Depois, Total, vamos combinar aqui. Esse sorteio vai ser no campo? É no campo. Ah, no campo. Vai ser lá no campo lá. Depois a gente traz os ganhadores pra cá, o nome dos ganhadores. Pois é. Calma, show de bola. Gostou da camisa, Calma? Entre a camisa e eu, quem é mais bonito é difícil ver. Não, cara. Claro, tu é mais bonito, mas camisa bonito. Também. Não, a camisa é bonita. Só queria perguntar, o que significa esse sapo aqui? Opa, esse aí é um dos nossos grandes patrocinadores. Valeu, Sapinho. Obrigadão aí pela força, né? Foi o Sapinho aí que nos cedeu aí, nos ajudou aí com o patrocínio da camiseta, né? Totó, sabe todos os patrocinadores de decor aí? Olha, eu posso até tentar, mas que a gente tem que olhar, né? Vai aí, depois a gente vai dando uma olhada aí.
Isso, vamos lá então. Então vamos lá então. Esse aqui é o Bar do Demi, que é uma grande novidade, é um bar lá do Mundo d'Água, né? Que também abraçou. Que também abraçou a nossa causa aqui, lá do Olho d'Água, Demi. Brigadão, Marcelo. Obrigado aí pelo patrocínio aí, pela ajuda que estamos dando, né? É verdade. Agora, acho que é a que vai pegar melhor, ó. Pera aí, Raul, tá mandando. Ah, sim, agora pode falar desse lado aqui de cima. A Cerâmica Vargas, né, que vem nos apoiando já há muitos e muitos anos, né? Valeu, Bé, obrigado aí pela força, né? Nós temos o Posto Rossano também. Bah, o cara lá nos ajuda lá, Robert. Valeu também, cara. Obrigado aí, ó. Tá aqui também junto com a gente, né? A Suguinchos, né, que pela primeira vez aí tá nos patrocinando. Brigadão mesmo. É incrível, né? Porque a Suguinchos sempre patrocinou a Vila Nova. E abraçaram conjunto com a gente, por causa que eu acredito que é que estão vendo os trabalhos que a gente está fazendo, que é um trabalho sério, né? Então estão nos abraçando aqui e também nos ajudando. Nós temos aqui. Isso. Nós temos aqui um amigo especial meu, Beto, lá de Sara, do centro de Sara, que é a Casa do São Remo. Djalma, brigadão aí, cara, por ter nos ajudado também aqui, certo? Muito obrigado mesmo, cara. Tem mais um aqui na manguinha aqui, para nós não esquecer aqui. O Poço Tião, né, que também é um Tião, que faleceu agora faz acho, uns 2 meses, por aí assim, né, Beto? Uhum. Os filhos ainda estão comandando. Foi tudo uma, lá. Uma perda. Isso, então a gente agradece aí o Poço Tião também, né? Uhum. E o Tião lá, que, pô, cara, era um cara incrível também, né? Uhum. Quase que se foi, mas era um cara super incrível. Tinha uma amizade muito forte com ele. Obrigado também aí o Poço Tião, né? Nós temos aqui a nossa associação de moradores aqui, todos de mão dadas, né? Que é esse, que é o exemplo importante, né? Associação aí que está também nos ajudando, nos apoiando e acreditando que a gente vai vir com o título esse ano, né? Uh-huh. Essa aqui é incrível, né? O Beto Madeira que nos ajuda, que nos apoia aqui. E, gente, já declarou, torcedor da Esplanada. Sou torcedor da Esplanada, isso mesmo, né? E fiel, tá? E fiel. Não, essa aqui não. Essa aqui é a GM, né? Máquinas pesadas que nós temos lá. O rapazinho está começando agora a se lançar no ramo, né? E pô, pedimos um apoio, ele já chegou assim: não, pode deixar que eu vou ajudar. Então, obrigado aí, tá, ô Micharia. Show de bola. Micharia. Vamos lá agora. Primeiro ele do lado ali, aqui da manga, aqui tem um aqui, né? Nós temos aqui o material de construção Frelo, né? Que nos ajudou também muito, já vem nos ajudando, né? Obrigado aí, Semar. Obrigado pela força, cara. O Marzo Automóveis, que é aqui do Morro da Fumaça, que já o ano passado lá pra praia ele já nos ajudou. E a gente teve o prazer de continuar com o Marzo aí como nosso patrocinador, né? Tem mais aqui, mais um aqui, ó, rapaz. Aqui pra não esquecer que tem de monte aqui, né? Vamos lá, aqui, Beto, aqui do ladinho. Aqui, aqui do, né, ladinho, vamos lá. Esse aqui é o Frango Assado, Daniel, né? Que tem Frango Assado, o Daniel. Tá tentando aí montar, Beto, uma novidade, que é o binguinho dele lá, uma galinha assada, lá fazer uns binguinhos, sorteiozinho lá pra comunidade. Opa, show de então, bola. Então, Daniel, obrigado aí pela força, cara. E vamos continuando, que tem bastante aqui ainda, né? Nós temos a C-Farmas também, que é lá do Olho d'Água também, que tá nos ajudando. Também tá nos ajudando aí, também obrigado lá. Obrigado, Lucas, meu parceirão lá, que jogava junto comigo ali no ginásio. Obrigadão, Lucas. Muito obrigado mesmo. Aqui. O Mercado Piuco também, do Olho d'Água. Olha só como o Olho d'Água nos abraçou, rapaz. O Olho d'Água vem nos abraçando aí. Obrigado, Laércio. O Laércio é o empresário lá do Olho d'Água. Obrigadão, Laércio. Também se criou junto comigo. Jogamos bola junto lá no Olho d'Água. Obrigadão, Laércio, pela força. E aqui é o... É a Mercearia Sarve, né? Que é lá do Velho Nene lá. Que eu chamo pra ele de Velho Nene, né? Que tinha disco laser antes. Toda a vida nos ajuda também, com um pouquinho, por causa que um pouquinho de cada um, né, Beto, claro. É que rende, né? Então é isso aí, a tranquilidade. Obrigado, seu Nino, obrigado a Deus também pela essa força. Aqui, Beto, é um rapaz que chegou novo ali na Esplanada, cara, e eu já peguei uma amizade muito boa com ele, né? E já em 2 campeonatos ele vem nos ajudando, né? Que é o Kipão, né? Kipão? Cucapã, por causa que ele tinha lá no mercado Bom Preço, daí como ele estava se mudando para a praia, então ele... Obrigado aí, obrigado, Edson, obrigado pela força também. Então, Beto, esses tipos de pessoas aí que estão acreditando no nosso trabalho... Pode pegar outra câmera lá, Rale, agora, isso? E a gente está procurando, né, Beto, realmente mostrar que vale a pena investir na gente. Uhum. Pois bem, vamos mandar um abraço aí pro pessoal, vamos lá, então... Opa, Beto, nós esquecemos, mas nós tínhamos falado bem, né?
aqui do Sapinho já antes, ah, né? Ah, do Sapinho, já, né? Falamos. Do Sapinho aqui que nos... Falamos, Sapinho. Que realmente também nos ajudou aí, né? Aham, isso. Mas ele é gordinho mesmo, cara, ele é gordinho. Vamos lá, quem está lá conosco? Ana Lu Rodrigues, muito obrigado. Adelina Marinheiro, que alegria em recebê-la. Emanuel Linhares, seja sempre bem-vindo. Caetano Almeida, seja sempre bem-vindo. E Daiana Oliveira, patrocinadora oficial aqui do programa Bola Rolando Esportivo aí. Muito obrigado, Daiana, pela participação. Pois bem, Totó, para nós finalizar agora o programa, é, o jogo, então, no próximo domingo vai ser no campo do... No campo do Flamenguinho, né? Na primeira linha, né? No campo do Flamenguinho. Eu já quero te convidar para vir aqui na sexta-feira, vamos, quem sabe, trazer já o resultado da Associação de Moradores, e vamos, de repente, trazer a escalação do time na próxima sexta-feira. Pode ser? É tranquilo, Beto. Uma das coisas que o treinador não gosta é de realmente já passar uma escalação antecipada. Mas o jogador, então é o seguinte, não vamos passar a escalação porque ele está certo. Nada de revelar aí o... Aí, mas podemos trazer o nome de todos os jogadores, nome, né? Jogador. A equipe, né? Yeah. Equipe, comissão técnica e tudo mais. Pode ser? Pode ser. Combinado, então. Totó, muito obrigado por ter vindo. Ô, Beto, eu que agradeço, né? Obrigado pela essa força aí que está dando lá para a Esplanada, né? Por causa que não é Totó, não é o Ney, é Esplanada, né? Esplanada. A Esplanada está dando uma força muito boa para lá. Então a gente está muito satisfeito, muito contente com o teu trabalho e a gente espera também retribuir, né? Dando audiência aí pra ti. Opa, show de bola. Obrigado, Totó. Obrigado. Seja sempre bem-vindo. Obrigado ao Cauã também. Hoje o nosso garoto aqui, hoje temos aqui com a camisa do Esplanada, claro, propaganda. Ô, Totó, esse Flamenguinho aí tem estádio, né? O Flamenguinho tem estádio. É o único Flamengo que tem estádio do Brasil, só lembrando. Mas só que o Flamengo, rapaz, esse Flamenguinho, esse Flamenguinho aí não disputa mais campeonato aqui em Sara. Esse guri aqui não deixa passar batido nunca. O pessoal estão tentando pegar ele, mas ele é um sabão. Agora, hoje massacraram ele no programa dele. Hoje, até a sombra dele ficou dolorida. Hoje foi. Chamaram ele de goleiro de botão, de futebol de botão e tudo mais. Pintor de rodapé. Hoje foi. O pior é que hoje, Totó, vinha de tudo quanto é lado. Né? Parece que alguém gritou, joga a primeira pedra e vem um bombardeio de pedra. Mas tu te recupera, tá, calma? Te recupera. Parabéns aí, então, pelo... Consegue, depois dessa. Gente, vamos ficando por aqui. Muito obrigado ao Totó, muito obrigado ao Cauã, muito obrigado ao Harry, muito obrigado a todos vocês. Bom final de semana. Fique aqui no nosso canal tvsu.com.br, que você vai ter a sessão de cinema. Isso são 72 horas de filmes, documentários, entrevistas para você, 24 horas por dia, 72 horas direto. Isso mesmo, com poucos intervalos comerciais, tá certo? Muito obrigado a todos vocês, bom final de semana. Até segunda-feira com mais uma boa entrevista aqui na TV Rio Sul.